Olha aqui, tá enchendo de ar, ó. Não tá entrando, é sério. Ai, que tudo. Deixa eu ver. Vamos ver, vai. Deita. Olá! Mentira. Fala, galera linda do meu coração. Tchau. Pra quem não conhece, meu nome é Cara Brasilim, deste Insta aqui. Então já pode me seguir lá. Já pode deixar o like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. Eu amo. Já tô decorando já. Eu já tô quase, já eu decoro. E hoje, meus amores, estamos aqui pra um super desafio. Mas é um desafio, tipo, super. Por quê? Levantar a Mata Atlântica da Carol. Não encosta nela. Quem viu que ela tá chique e tem Mata Atlântica na casa dela? Tá chique, tá? O que vocês acharam? Quem viu que eu tô chique e tenho 12 milhões de almofadas na minha casa? Várias almofadas. Aquelas. Enfim, galera, o que é? Por que que é um super desafio? Porque simplesmente envolve piscina, envolve se molhar ou não, se você for inteligente. O vídeo de hoje é quem se molhar menos ganha. Ai. Como ele vai acontecer? Cada um tem um tempo pra procurar alguma coisa, né, pra impedir que se molhe. A gente vai entrar dentro da água até aqui. Quem molhar menos a sua roupa, quem ficar menos molhado, ganha esse desafio. Ai, meu Deus do céu. Fechou? É difícil. Já pensem é aqui. Eu tô pensando em algumas coisas já. Vou dar umas fuçadas por aí. Lá no quarto de gravação tem algumas coisas. Que eu posso pegar. Já sabe? Acho eu não sei, não. Eu tô perdida. Tô pensando. Eu comprei uma coisa essa semana. Ai, eu vou achar antes de você o que você comprou. Bom, enfim. Talvez não esqueça, não vai pegar, não. Guerra. A gente tem que tirar zero. Guerra. Vai 2 ou 1 pra gente. É, pra colocação. É, 2 ou 1. Tá, 2 ou 1. Primeira! Para, Wimper. Pá. Pimpa. Cacetinho. Pá. Pimpa. Você existe? Já. Ganhei. Amassete. Tá. Bom, então é isso. Antes de tudo, não esquece de deixar seu like. Muito like. Inclusive, o vídeo da fita na piscina, nós pedimos 50 mil likes. Bateram os likes. Mentira. Sim. A gente vai pegar a cara na parede agora. Vai ter que pregar na parede. Então, meta de like. Mais uma meta de like. Vamos. 50. 50 mil likes? 50. Então fechou. Sapeca o dedo aí, hein, galera, ó. É isso. Atividade aqui. É isso. E comentem os vídeos que vocês querem que este grupinho, esse trio parada dura, faça pra vocês. Se inscrevam nos canais e agora bora. Galera, seguinte, tem 2 dias que eu simplesmente comprei uma boia de donut. A minha piscina é desse tamanho? Ela é desse tamanho, mas eu quis uma boia que praticamente preenche minha piscina inteira. E eu comprei essa boia, ela chegou tem 2 dias, só que eu ainda não enchi, tem esse problema. Eu não enchi porque eu não queria ficar... Mas, nesse caso, teremos. Olha, eu não sei nem o tamanho dela, pra ser sincera. Ela é tudo! Eu vou encher, porque eu tenho que ser rápida. Enquanto eles vão procurando as coisas, eu já consigo ficar enchendo. Foi maravilhoso eu ser a primeira. Jesus, vai ser muito difícil. Nossa, ferrou. Enquanto eles procuram a deles, eu já tô aqui, pelo menos, enchendo. Gente, era pra eu estar procurando o que eu vou fazer, mas eu tava aqui comendo umas coisas da Carol, porque, assim, olha o tanto de comida que ela tem na casa dela. Eu não sei o que eu faço. Eu pensei em colocar um saco, tipo, vestir saco, sacola, sabe? Que saco de... aquele saco preto. Só que eu achei que a Carol não tem saco. Ela só tem essas coisas, assim, de compra. Eu lembro que um dia ela foi mostrar os tênis dela, e ela tinha um negócio que ela falou comigo que era, tipo, impermeabilizante, que é pra não molhar o tênis, tipo, você joga assim, aí você não mancha o tênis e tal. Eu não sei se eu jogar na minha roupa, eu vou conseguir. Eu nem sei onde é que tá, na verdade. O treino dela de tênis é tipo aqui, né? Aqui, ó. Nossa, mas ela é poderosa, né? Olha, gente. Só tênis bonito, vontade de roubar. Aqui, ó. Isso aqui. Isso, eu sei que se você joga ele no tênis, não mancha e deixa o tênis durinho. Talvez se eu jogar na minha roupa não molhe, né? Porque eu acho que essa é a ideia, não molhar a roupa. O corpo não tem jeito, né, gente? Só Jesus que andou em cima da água. Eu aqui não tô nem perto. Mas eu acho que isso daqui talvez proteja a minha roupa. Eu acho que vai ser isso que eu vou usar. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que eu posso roubar dela. Depois eu roubo. Gente, eu já sei mais ou menos o que eu vou pegar, só não sei muito bem onde tá e a cara não me falou. Mas enfim, vou pegar uma, como é que chama? Capa de motoqueiro. E ela falou que tá por aqui, quarto da bagunça. Eu acho que eu não vou molhar muito, porque é motoqueiro, né? Capa de chuva pra se proteger da água, então faz sentido, né? Ou não? Enfim, achei. Aqui, ó, vamos lá. Tá viva? Tá conseguindo respirar agora?
Não. Achei. Ai, meu gênio! Eu já tô com o que eu peguei aqui. Então, galera, estamos aqui agora. Eu peguei o quê? Como é que você não vai falar? Não sei. Foi a única coisa que eu pensei no momento. Eu acho que o meu vai ser melhor de todos. Ah, o problema é seu, mas o meu é, também é muito bom. Porque é um impermeabilizante que eu vou passar na minha roupa e com certeza a minha roupa vai ficar e dura. E eu vou falir. Igual um porrete e ela não vai molhar. E eu vou falir. O problema é seu, o problema é seu. Eu acho que não vai dar certo, mas foi uma boa pensada. Obrigada, eu achei. Obrigada. É, não vou. E o Arthur, assim, não. Mano, o Arthur. E eu peguei essa roupa de motoqueiro que eu não sei porquê. A Carol tem, na verdade eu sei. Que ela comprou pra um vídeo, não usou. E aí eu vou usar aí agora. Que ódio! Eu tô com raiva de você. E olha, tem elástico. Ele tem, então. Tem elástico. Eu odiei. Eu odiei. Então todo mundo, né, passa impermeabilizante, se veste, taranã. E a gente vai entrar na água pra ver quem se molha menos. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou ganhar. Tô com ódio. Não vai adiantar. Vai sim, cala essa sua boca. Tudo bem que eu acho que eu vou ganhar, mas eu acho que vou passar muito calor, porque tá um sol de rachar a cuca. E vou botar essa roupa, parece um plástico, sei lá, um couro. Nossa, tudo bem. Senhora. Acho que vai valer. Vai valer a pena. Ah, vai. Você vai sair mais molhado. Você vai sair mais molhado do que nós na piscina, porque vai ser de suor. Nossa, sim, eu vou suar muito, eu juro. Vai mesmo. Eu já... Nossa, vai caber em mim, será? Será que vai passar no seu popô? Será que vai passar no seu popô? No popô. No popô dele, olha o popô. Eu comprei pra mim, né, meu filho? Ih, passou no popô. Sai tudo, ah! Acertando tudo. Não sai um peidinho ali, viu, meu amor? Tá apertando. Ai, se o Arthur peidar, ferrou. Meu Deus, já bota seu casaco aí, ó, motoqueiro fantasma. Ai, que ótimo. Eu quero te ver suando até as bicas. Eu que tudo essa roupa. Pô, lindo esse casaco, eu usaria. Usaria, bobo, usaria sim. Nossa. Não tem isso aqui como eu pensei no pé, ó. Tá vendo? Chora. Não vai entrar por aqui. Chora, filhote. Vai molhar inteiro, vai inteiro, meu filho. Vai molhar Lu, inteiro, já tô suando, meu já, filho. Ó, você tá é brilhando. Um otário, vai molhar todo o seu corpo. Vai molhar vou tudo. Vou rir da tua cara e vai molhar tudo, olha aqui. Novo. Ah, não, ele tem um zíper. Eu acho que vai dar certo. Eu acho que não vai, não. A Carol tá rindo por quê, gente? Eu tô rindo porque eu tenho uma técnica, tá? Quero ver se essa técnica. Eu tenho uma técnica de como eu vou pular. Eu não vou me enfiar dentro da boia. Não vai adiantar, meu amor. Não vai adiantar. Bom, galera, então é o seguinte. Agora vai entrar um por vez, né? Cada um com a sua eu técnica. Eu acho que eu me lasquei. Entra, sai. E aí a gente vai ver quem se molhar menos. Eu. Sim, eu já levei ferro aqui, mas tudo bem, hein? Você vai antes? Vou. Beleza. Vai dar, Daniele. Eu sou tão querida com os meus convidados que eu botei até aquecedor na piscina. Ai, você acha que tá quente, né, querida? Ficou doida. Já era pra mim, hein, gente. Gente. Nossa. Não molhou nada. Eu tô sem quilha. Molhou tudo, velho. Não adiantou nada. Nem as partes que você passou mais. Vai, nossa, menina. Jura. Olha aqui, ó. Eu tô tão humilhada. Tem que abaixar. Vai, filha. O que será da minha semana? Ai, não molhei nada, gente. Tô sequinha, ó. Eu tô seca. Vai, agora vou eu. Tô vai, muito Arthur. Chateada, vem. Vai, Arthur. Vai, Arthur. Tentei fazer uma tática aqui pra não entrar tanta água aqui embaixo. Não sei se vai dar certo, não. Vamos lá. Ô, gente, eu tô seca. Passa. Quem falou que eu tô molhada? Mentira. Mentira. Meu Deus. Ai, tá engraçado. Olha aqui, tá enchendo de ar, ó. Não tá entrando, é sério. Ai, que tudo. O meu morto vai virar um balão. Vai, vai, abaixa. Baixadinho. Ei, abaixa essa tetinha. E aí, volta? Volta, volta. Sai. Boa, sai, agora sai. Sai e já tira, sai e já tira a roupa. Ai, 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 molhou. Já molhou o rabo todo ali. Já era pra ele. Deixa eu ver. Vamos ver, vai. Eita, eita. Olha, ficou secão aqui em cima. Molhou é, menos. Não molhou tanto em cima. Verdade, verdade. Chocada. Deixa eu ver embaixo. E olha que ele mergulhou, gente. E olha que eu sou sempre contra ele. Ai. Se ferrou todo. Não, molhou tudo aqui. Olha, a minha técnica vai ser... Mas ele se molhou menos. Agora vamos ver Carol Brezol. Minha técnica vai ser... Nossa, é muito imagina pequena. Imagina se ela só cai igual um cocôzinho. Olha, ela vai cair igual um cocôzinho. Vai cair, com certeza. E a gente não vai te ajudar. Tem que abaixar também, gata. Oxi. Toma boia, né? É a minha técnica. É. Essa boia pode acho que tá certa. Ó, a perna sequinha. E também... A blusa.
mentira, essa louca. Eu tô mais seco de todos. Arthur, a gente tá igual. Não. Ah, não, você tá menos. Olha aqui, ó. Ai, que saco. Uma peça com as tetinhas dele. Eu devia ter entrado assim, ó. Assim. É, talvez. Talvez. Sim. Olha aqui, ó. Pra vocês não falarem que eu tô roubando, igual vocês falaram da vez do... Você é que você roubou, né? Só por isso que falaram. Aqui, ó. Olha, olha. É verdade. Olha as costas dele, gente. Minhas costas. Chocada. Tá muito seco? Não molhou mesmo. Tô chocada. Ódio. Eu tô parabéns. Você foi muito inteligente. Então, quem falar comigo que eu não tô seca, eu vou dar hate. Pode jogar esse impermeabilizante. Eu também, ó. Sequíssima, tá? Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag seco, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!